traficando xereca, né, vagabundo? E aí, DJ L da Zio? Tá lançando a putaria, né, cachorro? Esse é o C15 da Zio, tá lançando a nova moda. Atenção, você está em Ilion. Ela é Maria, mídia só curtida pra dizer. Ela é Maria, mídia só curtida pra dizer. Se você for influência, ela nem olha pra você. Se você nem for dizer, ela nem olha pra você. Se você nem for dizer, ela nem olha pra você. Se você nem for dizer, ela nem olha pra você. Se você nem for dizer, ela nem olha pra você. Atenção, você está em Ela é Maria, mídia só curtida pra dizer. Ela é Maria, mídia só curtida pra dizer. Se você for influência, ela nem olha pra você. Se você nem for dizer, ela nem olha pra você. Se você nem for dizer, ela nem olha pra você. Se você nem for dizer, ela nem olha pra você. Se você nem for dizer, ela nem olha pra você. Se você nem for dizer, ela nem olha pra você. Se você nem for dizer, ela nem olha pra você.